Fala pessoal, beleza? Tem uma notícia para vocês muito boa, tá? Em viagem que eu tive aí a Portugal lá, encontrei comigo o Ribeiro, tá? Nós discutimos aí alguns tópicos sobre o novo amplificador, tá? Que ele tá me dando uma ajuda muito boa, eu até agradeço por sinal. Mas temos que dar uma notícia ruim também, tá? A notícia ruim é que o MK4, tá? Versão 8 vai ser descontinuado e no lugar vai entrar o HL200SX, tá? Um amplificador que vai estar no mercado aí em breve. Vai ter algumas depurações que vão ser feitas ainda nele, tá? Eu tô ainda fazendo uma reorganização do layout para ficar uma coisa bem harmoniosa e funcional. Prestando atenção sempre na disposição dos componentes e na sua finalidade. Então, no vídeo que vai ser colocado aí na frente, tá? Eu vou passar para vocês como foi o nosso encontro lá em Portugal, né? O que a gente discutiu. Nós discutimos, além dos layouts, também algumas modificações nos circuitos que ele sugeriu para mim. E eu prontamente acatei, porque são melhorias substanciais no amplificador, tá? Então, gente, esse aqui vai ser o novo amplificador que vai ser lançado em breve. E logo em seguida vai ter nosso vídeo lá, que vocês vão perceber que fizemos um trabalho muito bem feito, tá? E vamos colher os frutos aí com vocês, graças a Deus, tá? Então fiquem com Deus, pessoal, e aguardem o vídeo aí que tá passando. Fala, pessoal, boa noite. Estamos aqui em Portugal, em Lisboa, tá? Tá nosso amigo Hugo Ribeiro. E tá Joe sou eu, tá? A gente tá terminando de filtrar aqui o HL. Vamos esconder as contas, esconde as Não, contas. deixa aqui as contas, mostra para as contas pros caras. A gente tá aqui só fazendo os preliminares aqui. Isso aqui, gente, ó, é o HL200, tá? Não deixar o amplificador solto, tá? Tá sendo calculado de forma bem tranquila, bem simpática, para agradar todos os ouvidos, desde o mais simples ao mais exigente, tá, pessoal? Então, Irando. nós estamos trabalhando aqui Um abraço aí pro pessoal para a turma da onde, Hugo? Diga aí. Do Brasil. Do Brasil, né? Ainda há Pois aqui é, pessoal. muita Então, coisa para ver, mas a gente já vai. estamos num ponto bem avançado do O amplificador. amplificador tá muito bom, tá? Mas vai ficar melhor ainda. Agora Estou a tá na dar mão. aqui esta colaboração ao amigo Luís. E pronto, olha, calhou bem o Luís vir aqui a Portugal e trouxe um amplificador e tivemos aqui a discutir algumas coisas. E pronto, vamos ver como é que vai correr. Um abraço a todos, até à próxima.